Salve, salve, nação rubro-negra. Estamos iniciando um pré-jogo aqui no canal Identidade Rubro-Negra. Pré-jogo diferente, né? Esse pré-jogo é um vídeo em formato de live, né? Então, peço para a galera, né, que tem um botão vermelho aqui escrito inscreva-se. Né? Então, se inscrevam no canal, acione o sininho das notificações e estoura, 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 estoura o dedo no like para que o YouTube possa estar recomendando o Identidade Rubro-Negra para o maior número de torcedores do Mengão. Então, fala com amigo, fala com amiga, fala com a namorada, com o namorado, traz a sogra, porque o importante é a interação. Enfim, galera. Então, para esse pré-jogo, né? Vamos lá. Vamos iniciar aqui, né? Obviamente com a lista de relacionados, né? Então, vamos ver aqui quem o técnico Dorival vai mandar a campo. Então, o primeiro tema aqui é relacionados. Pois bem, vamos lá. Então, a lista de relacionados para o jogo contra o Juventude, só lembrando que o jogo será realizado no Mané Garrincha, né, em virtude que o Maracanã está um gramado sendo reformado, né? Enfim. Então, os relacionados para a partida contra o Juventude é a seguinte: Ayrton Lucas, Daniel Cabral, Davi Luiz, De Arrascaeta, Everton Ribeiro, Everton Cebolinha, que fará a sua estreia. Né? Fabrício Bruno, Felipe Luiz, Gabi, Gustavo Henrique, Hugo e João Gomes. Cauã, novidade, né? Em virtude do problema que o Matheus Cunha teve de gastroenterite, estará fora desse jogo. Né? O Diego Ribas também, né? Por desconforto muscular, também estará fora. Lázaro, Léo Pereira, Matheus França, Mateuzinho, Pablo, Pedro, Rodinei, Santos, Thiago Maia, Vitor Hugo e Vitinho. Então, esses são os relacionados para o jogo de hoje contra o Juventude. Beleza? Então, peço para a galera, né, que está chegando, né, para dar aquela fortalecida, né? Tem um botão vermelho aqui escrito inscreva-se. Se inscreva no canal, acione o sininho das notificações e estoura o dedo nesse like, beleza? Enfim, vamos lá. Então, lista de relacionados, né? Já disponibilizada aí, né? Então, vamos falar de mesmo. Provável escalação. Qual será a escalação que vai a campo logo mais? Bem, analisando aqui a lista de relacionados, em virtude do último jogo, o Dorival ter poupado vários titulares, eu acredito que a gente deva ir com o que a gente tem de melhor, de força máxima, né? Então,
Eu acredito que o Flamengo irá a campo, né, com a seguinte escalação: Santos no gol, Rodinei na lateral direita, Davi Luiz, Léo Pereira e Felipe Luiz, Thiago Maia, João Gomes e Vitor Hugo e De Arrascaeta. Já que o Everton Ribeiro também não foi relacionado. Enfim. E na frente a gente vai com ataque Gabi e Pedro, né? Pelo menos a provável escalação, acredito que seja essa, né? Posso acertar? Posso errar? Não sei, aí vai depender muito do que o Dorival vai pensar aí para esse jogo contra o Juventude. Acredito que deva ser essa equipe. Pode ser que ele vá com o Vitinho, pode ser também, é uma outra possibilidade, mas vamos aguardar aí, né? As cenas dos próximos capítulos, enfim. Então é isso, né? Então, galera, então vamos dar a moral aqui para mim. Vamos se inscrever no canal e vamos deixar o like, beleza? Enfim, então provável escalação já foi, relacionados também. Então a gente vai para o próximo tema desse pré-jogo, que é expectativa para o jogo. O Flamengo está vindo numa crescente muito, muito boa, né? Principalmente nesses últimos jogos, tanto na Libertadores quanto na Copa do Brasil. O último jogo pelo Brasileiro também, a gente fez uma boa partida contra o Curitiba, vencemos de 2-0, então estamos vivendo uma fase bem bacana, um momento bem interessante. Então, a minha expectativa é que a gente continue nessa crescente e evolua cada vez mais. Mas, pô, Guga, mas é o Juventude, um dos piores times do campeonato. Isso não importa no momento, porque o importante é a gente subir na tabela de classificação e chegar perto dos líderes para poder incomodar e começar a botar uma pulga atrás da orelha, né, de quem está liderando o campeonato, e a gente chegar ao G4. Chegando ao G4, aí a gente já pensa, né, em perseguir a liderança. Enfim, então, a expectativa é que a gente faça realmente uma grande partida, que a gente continue nesse processo de evolução em relação ao jogo passado, mesmo tendo algumas baixas, né, que não vão poder ir para o jogo, mas a gente tem um elenco forte e a gente tem tudo para sair com um bom resultado. Então a expectativa é essa evolução que a equipe está obtendo. Beleza? Então é isso aí. Então, galera,
Vamos dar uma moral aqui, né? Vamos se inscrever no canal. Vamos dar essa moral aqui para identidade. Quando chegar a 5 mil inscritos, teremos sorteio de manto sagrado aqui. Então, não perca tempo e se inscreva no canal. Deixa seu like, beleza? Vamos subir esse like, né? Por que que eu peço like? Porque é através do like que o YouTube entende que o canal é querido e passa a recomendar o Identidade com o maior número de torcedores do Mengão, e com isso a gente qualifica o chat, traz mais pessoas para interagir com a gente. Então, por isso que o like é importante. Então é isso aí, né? Então vamos para os palpites. Enfim, Flamengo joga em Brasília, né? Todo mundo sabe que é reduto de flamenguistas. O Flamengo tem uma torcida enorme, obviamente vai comparecer em massa nesse jogo, né? Flamengo em Brasília está em casa, né? E o placar, acredito, numa vitória de 3-0 para o Flamengo. Acho que tem tudo para a gente performar e começar a colocar medo nos adversários, né? Então, é isso aí. Então, 3-0 Flamengo, né? No jogo de agora há pouco, né? Então, é isso aí. Então, não deixa de se inscrever no canal, não deixa de deixar seu like. Então, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Tem aí a aba comentários. Coloque aí na aba comentários se vocês querem mais conteúdos como esse, né? Esse pré-jogo nesse formato. Escreva aí se gostaram do vídeo, o que precisa melhorar, né? Só lembrando, para a galera, quem quiser e puder, pode se tornar membro do canal, aproveitar os benefícios do grupo de WhatsApp, informações, né, das pautas das lives, vlogs do canal. Quem é membro acaba assistindo com antecedência, então se considere se tornar membro do canal, beleza? Bem, é isso, galera. Então chega ao fim, né, de mais um pré-jogo aqui no canal Identidade Rubro-Negra. Quero agradecer a presença de todos que virá esse vídeo, né? Então quero agradecer a todos, né? E trago uma galera para debater conosco. Então é isso aí. Acho que o produto foi entregue, né? E obviamente vocês vão querer que eu vá com vinheta. Então é isso aí. Então, estamos indo nessa. Isso aqui é Flamengo, isso aqui é Identidade Rubro-Negra. Bom jogo a todos. Estamos indo nessa. Fui. Valeu. E até o próximo pré-jogo, live, enfim. Tamo junto, partiu e fui.